podemos falar aí dos modelos inconvenientes de cálculo de fundações. Vinícius, quais são os modelos inconvenientes? Eu já vi muita gente falar assim, eu não uso a OC porque a OC Veloso é exagerado. Meu, não tem nada a ver isso, não tem nada a ver. Depende da região aonde você está trabalhando, o método de Decur, o método de AOC, ele leva em consideração parâmetros diferentes, leva em consideração coeficientes diferentes. Então, tem que tomar muito cuidado com relação a isso. Vinícius, estou usando um método agora que o meu sobrinho, ele acabou de inventar o método, até ele acabou de fazer o TCC dele em cima disso, e ele estudou um tipo de solo, um tipo de estaca, mas ele falou que dá para usar para todos os tipos de estaca. Todos. Ele acabou de criar... Ele acabou de criar o método e ele falou que esse método dá para usar para todos os tipos de estaca. Cara, tem que tomar muito cuidado com relação a isso, tá? Por quê? Porque você utilizar um método não consagrado é um grande equívoco. Eu adoro fazer analogia com a medicina. Cara, é possível, ou com a indústria farmacêutica, né? Por que isso? Um remédio, ele é liberado para consumo, para venda, para comercialização, antes de passar por diversos critérios, diversas pesquisas científicas, diversas avaliações, antes de poder ser consumido. Não, não vai passar. É a mesma coisa nas nossas obras, nos nossos projetos. Um método de cálculo que não é consagrado, que não possui aí um estudo que prove isso, pode trazer um equívoco muito grande para você. Então, tem que tomar muito cuidado, né? Amanda mandou, ainda mais quando o mestre encarregado tem mais tempo de experiência, ele se acha mais esperto. Eu falo muito isso, sabe? Tem que tomar cuidado, porque os nossos encarregados, nossos mestres, são pessoas maravilhosas, pessoas que têm um conhecimento muito grande, muito amplo, eu respeito demais o conhecimento. Mas eu sempre digo uma coisa. Quem está assinando o RT é você. Pronto, acabou. Eu falo assim, então você assina o RT para mim aqui? Não, claro, é diferente, cara. Então vocês têm que realmente tomar muito cuidado com relação a isso. Quando você projeta, é importante você entender que você, cara, você é a pessoa que está assinando, você é a pessoa responsável por isso. Legal? Show de bola?